E fala galera, tudo bem com vocês? E olha o vídeo assim daquele jogo de música. E olha, eu vou vim aqui testando músicas novas. É isso mesmo que você escutou, galera. Músicas novas. E vamos para o vídeo. Eu tô achando que era fone, galera, mas vamos lá. Bom, galera, vamos para um jogo de futebol agora. Bom, galera, começa aqui o jogo. Lembrando que eu vou dar salve para Elane, Cristiano, Enzo, Andrew, são os meus amigos. Salve para eles aí. Ah, verdade. Nem pense em pegar essa bola. Vai lá, Renato Augusto. Por quê? Por quê? Oi. Foi o Neymar. Esse daí foi o Neymar. Oh, Gabriel Jesus. Como assim? Pode ser um golaço.
Vou focar em passar. Ele travou. Não, travou. Já que eles querem alguma coisa pra brincar, então vamos brincar. Goleiro já saindo do gol. Goleiro já passou do meio. Goleiro sai de blando todos os caras. Vem entrar pra cá, não. Que foi? Ah, segundo tempo. Ah, nossa! Oi, mãe. Continuando aqui, vamos continuar. O pombo tá bem. Esse que tá dentro da rede. Tá aí? Tem algum na rede aí? Tem, acho que tem que arrumar a cama. Gente, vê se tem algum aí. Você vai de pombo? Eita, galera. Ah, tá lá, já achou, já achou, já achou. Me pense. Me pense. Foi com fogo. Entrou, entrou, entrou. Tá bom, entrou. Ô, galera, comenta aí. Deixa aí nos comentários se entrou ou não entrou. Tô achando que entrou. Ah, não. Caraca, eu peguei a bola. Corre pro gol, Neymar! Faz esse gol, Neymar! Vai, Neymar! Ele ficou com raiva. Passei pra aquele cara pra ele pular. Escutei de novo. Finalmente. Tá quase acabando, vai ficar 1-0, um pouco. Eu vou marcar mais um gol. Já vou marcar um gol nesse jogo. Acabou? Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fica, desistiam e até o próximo vídeo.